Opa, respira. Respira. Pega a quadra, respira. O ápice, o ápice. Lembra do ápice. Bora, bora, bora. Não aguenta, não aguenta. Bora, bora. Segunda luta. Instalada a sua, protetor a sua. Bora. Cintura, cintura, bora. Pega a quadra, cintura, bora. Ataca, ataca, beleza. Ataca, ataca, ataca. Tá, não pode empurrar, ok? Corre. Sai do cruzado, homem. Sai do cruzado. Vem de cintura, vai. Deixa a guarda. Vai. Bora, bora. Não abaixa a guarda, homem. Não abaixa. Bora. Olha o cruzado. Isso. Isso. Movimento. Tá aí o direito. Isso. Bora, bora, bora. Pimenta. Muito bom. Movimentação. Relaxa. Isso. Ataca, homem. Tem que atacar, homem. Calma. Tem que atacar, homem. Cuidado, calma. Tem que atacar, homem. Isso. Bora, bora. Cumprimenta, box. Isso, justo, justo. Isso. Guarda, guarda, movimenta, guarda. Movimenta. Boa. Boa, garoto. Não baixa a cabeça. Não baixa a cabeça, não. Isso. Quer direito? Bora, bora, bora. Abre. Me cintura, abre. Abre, abre. Agora. Não deixa bora, sair isso. Não bora, deixa sair. Cabeça. Não deixa. Gira, homem. Gira, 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 gira. Não deixa. Vai pra cima dele. Tira, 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 tira. Tá, ó, não.